2 também. Mas os irmãos poderão ficar acomodados, né, aí, e aprendendo. Vamos aprender hoje, irmãos. Como é o culto de sexta-feira, eu acredito que é um meio assim de ensino, é um culto, mas é maravilhoso. Nós vamos aprender. Vamos pregar, vamos aprender. E antes de mais nada, eu quero dizer para os irmãos que eu queria perguntar quantas igrejas Jesus vai arrebatar? Pode responder. É uma. Então não é Assembleia de Deus, não é assim, não é batismo. Nós somos uma igreja. Glória a Deus. Glória a Deus. Nós somos um povo, meus irmãos. Está vendo? Nós não somos. É, fulano é assembleiano, fulano é não sei o que, não. Nós somos um povo salvo. Aleluia. E esse povo que é a igreja, Jesus vai arrebatar. Ou um povo também, que vai ser tirado do meio de nós. Certo, meus irmãos? Nós temos que saber que não é igreja fulano que vai para o céu se encrana, mas é cada um de nós, irmãos, que vamos para o céu. Todo aquele que estiver preparado no dia da vida, aqui, o acolá, no fim do mundo, vai ser arrebatado. Jesus não vai esquecer um lá no cantinho, não. Todos aqui estiverem preparados, digam preparados. Preparados. Todos aqui estiverem preparados irão subir. Aleluia. Mas também, todo aquele que não tiver, não poderá subir. Mas essa noite é noite de salvação. Glória, aleluia. É noite que Jesus vai falar conosco. Glória. E vai continuar com o que ele já está falando. Amém. Não é que chegou a palavra agora Jesus vai falar, não. Ele falou nos louvores, ele falou na adoração, ele falou nos testemunhos, ele fala. Então Deus vai continuar falando. Aleluia. Pela sua palavra. Então aqui diz assim, né, irmãos? Que já lemos. Para que, como está escrito, aquele que se gloria, glorie-se no Senhor. No capítulo 2 diz assim. E eu, irmão, dizendo Paulo, o apóstolo Paulo dizendo. Aqui diz a sabedoria de Paulo. E eu, irmão, quando fui ter convosco, anunciando-vos o testemunho de Deus, não fui com sublimidade de palavras ou de sabedoria humana, porque nada me propus saber entre vós senão a Jesus Cristo e este crucificado. Então foi essa palavra. Tinha tanto texto bonito, pensei, mas Deus me deu esse texto, mas foi hoje ainda. E tinha ido para uma consagração, tinha buscado o Senhor para pedir oração para as irmãs ali, para me ajudar a trazer essa palavra. Aleluia. Então, o que, que nós vamos pensar através dessa leitura hoje? Nós vamos falar um pouquinho como que foi Paulo. Então, Paulo, hoje deve ser Paulo, ele era salvo de Tarso. E esse apóstolo, ele perseguia a igreja de Deus. Por quê? Ele perseguiu isso aí um pouquinho, irmãos. Ele perseguia a igreja de Deus, irmãos, porque ele não conhecia Jesus Cristo, certo? Ele conhecia a lei de Moisés. Ele conhecia, né? Ele se criou ali estudando as sagradas escrituras da lei de Moisés, na Torá. Lá ele tinha o seu sacerdote, ele tinha aquelas pessoas que ele acreditava mesmo. E era verdadeira aquela palavra que eles pregavam. Era verdadeira. Até que Jesus Cristo morreu na cruz e veio o Novo Testamento. E hoje em dia o Antigo Testamento é verdadeiro. Só que ele é uma figura, ele traz uma figura do Novo, irmãos. Mas para Israel, continua só valendo o Antigo, meus irmãos. E ele tinha aquele amor na lei, aquele amor, aquela religião. Então, o que aconteceu? Paulo, Saulo, ele começou a perseguir a igreja de tão zeloso que ele era. Tão, que ele, né? Então, tem que matar esse povo, porque esse povo preso, né? É uma praga, é uma tragédia esse povo aí que estão aí. Tem que obedecer a lei. Só que um dia,
Jesus, meus irmãos, sabe? Jesus pegou Paulo, pegou Saulo, e diz a palavra que ele caiu por terra. Eu não sei se estava no cavalo, no camelo, se estava perna, mas ele caiu por terra. E ele escutou uma voz que dizia: Saulo, Saulo, por que me persegue? Por que eu quero falar esse contexto? Trata de entrar no texto. Então, o que aconteceu? Quando Paulo conheceu, ouviu Jesus falar com ele, só que ele não conhecia Jesus. Jesus falou com ele, só que ele não conhecia Jesus. Ele só sabia que era Jesus, porque ele disse: eu sou Jesus que tu persegue. Mas quem és tu, Senhor Paulo? O que que eu quero trazer a meditação hoje? Aí, sobre essa história bíblica, sobre Jesus. Então, eu posso tomar um aguinho para mim aqui? Irmãos, então o que que acontece, irmãos? Quando Paulo se converteu, ele aceitou Jesus. Ele aceitou Jesus porque ele aceitou a voz de Jesus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Jesus. Então ele aceitou Jesus, só que ele não conhecia Jesus. Por isso essa palavra diz que ele não propôs outra coisa que ele queria saber, a não ser a Jesus Cristo e esse crucificado. Então ele queria saber quem era Jesus. Grande Deus. Apesar de saber que Jesus era filho de Deus, ele queria saber como foi, como que Jesus viveu, como que foi, que doutrina Jesus tinha trazido, que doutrina Jesus trouxe da grande Deus. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! E a glória a Deus! É essa, o que é que a igreja hoje quer saber entre nós? O que é que nós estamos querendo saber entre nós, meus irmãos? Aleluia, Paulo diz: eu não propus outro assunto não saber sobre Jesus Cristo e esse crucificado. Glória a Deus. Porque hoje em dia, meus irmãos, as pessoas, elas querem saber do rei Davi, elas querem saber de Samuel, elas querem saber, né, de José, né? E Jesus? E Jesus? Hoje em dia, não está na moda. Quando as pessoas vão pregar, elas escolhem esses textos do Antigo Testamento. Porque elas acham chique, meus irmãos. Aleluia! Eu não sou contra nada disso, irmão. Mas eu quero saber o que entre nós temos procurado saber sobre Jesus. Aleluia! Essa é a verdade, Pai. Aleluia! Porque nós não temos que vir aqui falar bonito, meus irmãos. Nós temos que vir aqui falar de Jesus. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Então, Paulo falou que ele não tinha outra preocupação. Grande Deus! Você sabia a história de Jesus. Aleluia. Veja, meus irmãos. Assim que Paulo estava de saber sobre Jesus. Aleluia. Aleluia. E nós sabemos, o pastor sabe muito melhor que eu pregar, e eu só prego mais ou menos. Irmãos, aleluia. Que Paulo demorou muito tempo até ser consagrado, até ser separado pelo Espírito Santo. Porque nesse tempo ele ficou sabendo, conhecendo a história de Jesus. Aleluia! Aleluia! Nós, irmãos, temos que saber o que nós falamos, né? Para a igreja de Cristo. Nós que temos que saber, porque cada pregador aqui, ele está aqui preparando a noiva. Ele está aqui, usado pelo Espírito Santo, para preparar você para subir. Né? Subir. E se eu não falar de Jesus, ou se os pastores não falarem de Jesus, e se os pregadores não falarem de Jesus, como é que você vai saber sobre Jesus? Como é que você vai conhecer Jesus? Só que tem uma coisa, você não tem interesse em saber quem é Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Ele começou, eu imagino que ele começou a perguntar: como é que foi o nascimento de Jesus? Aleluia. Glória a Deus. Ele começou a conversar. Como é que foi o nascimento de Jesus? Não era para ele nascer numa casa de um grande rei, né? O pastor falou sobre humildade. Mas tinha uma humildade
que além às vezes do piso, é além às vezes de uma casa, é aqui, ó, no coração. Temos que ser humilde aqui, ó. E o meu pastor falou, é verdade, meus irmãos. É verdade. Que muitas pessoas, muitas vezes, não conseguem entrar nos grandes templos. E se elas entram, elas não conseguem crescer nos grandes templos. Mas nós não vamos falar sobre isso. Nós vamos falar sobre saber quem é Jesus. Aleluia. Aleluia. Parece que Paulo não vai... E como que foi o nascimento de Jesus? Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Depois parece que Paulo falou. E como que foi quando ele tinha tantos anos? E quando foi que ele... Daí parece que eles falaram, olha, Jesus não tinha 12 anos. Ele foi ao templo. Ele discutia com os doutores. Ele tinha uma sabedoria tão grande. Glória a Deus. Aleluia. Todos queriam ouvir ele, todos queriam estar perto dele, e os grandes sacerdotes, os últimos sacerdotes, ele não sabia da onde vinha aquela sabedoria. Aleluia, Deus de maravilha, aleluia. Aleluia, irmãos, olha que gostoso falar de Jesus. Aí Jesus, ali que aquela idade, aquele moço santo, aquele adolescente santo, aquele jovenzinho santo. Nunca houve engano em sua boca. Oh, glória, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Eu sinto. Tremendo. E parece, irmãos, que daí, irmãos, Paulo dizia, me fale mais sobre Jesus. Me diga mais sobre Jesus. E daí, quando ele estava com tantos anos, me conte. Os... E eles começaram a falar, não, Jesus... Quando ele operava milagres. Jesus, ele tinha muito amor no coração. Jesus multiplicava pães. Jesus fazia isso. E Jesus fazia aquilo. E Jesus curava fulano. E Jesus curou cicrano. Parece que até eu vejo. Ele dizia para Paulo assim, você conhecia aquele fulano lá? Ah, conheci. Pois é, Jesus curou aquele fulano. Aí Paulo começava a ficar perturbado, porque ele pensava, mas foi a perseguição dos sacerdotes, que mataram Jesus. Aí Paulo já começou a entender sobre a crucificação do mestre. Aí falaram, ó Paulo, daí mataram Jesus, aquele Jesus que estava naquela cruz, aquele era o Salvador. E aí que Paulo começou a ficar triste, eu imagino. Porque ele começou a imaginar que foram eles que mataram. Foram eles, que ele tinha tanto zelo pela lei. Mas agora ele viu que foram eles que entregaram mesmo. Aleluia. Por isso, meu irmão, temos que saber a respeito de Jesus. Aleluia. Temos que ler essa palavra, aleluia. Você tem que conhecer quem é Jesus. Tem que conhecer desde o nascimento dele. Você tem que conhecer desde a página por página. Estude, tenha vontade, tenha desejo de conhecer quem é Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Irmãos, porque hoje em dia as pessoas, elas estão muito interessadas em saber tanta coisa, irmãos, que não é errado querer saber, querer estudar, querer ter uma profissão. Nada disso é errado. O que está errado, irmão, o que está errado é deixar a sabedoria de Deus abaixo da sabedoria dos homens. Achar que é mais importante se formar, ser fulano cicrano, ser um grandão, ganhar muito dinheiro, porque, irmão, seria hipocrisia, seria muita hipocrisia minha, ou de qualquer um de nós achar que nós não queríamos ter uma boa vida financeira. Todos nós que estamos sentados aqui, meus irmãos, todos nós temos esse desejo de ter uma boa vida financeira. Mas existe um assunto muito mais importante, que é saber sobre Jesus. Aleluia. Você precisa saber o que ele
Aleluia. Você precisa saber como é que ele gosta que você fale, como é que ele gosta da tua conversa. Você precisa saber de todos os gostos do teu noivo. Glória a Deus. Glória a Deus. Irmãos, aleluia. Aqui tem os irmãos que são casados. Tem os irmãos que faz tempo que são casados. Tem o pastor, tem os irmãos. Irmãos, quando você, antes de se casar, você chegou ali, pegou uma moça e já foi e casou? Não, você, primeiro você tentou conhecer a pessoa. Ah, o noivo, a noiva, tentou conhecer o seu noivo. É, o que, que ela queria saber? Ela queria saber o gosto do noivo. Ela chegava e perguntava, mas o que, que você gosta de comer? O que, que você gosta de vestir? Ou qual é o assunto que você gosta? Você gosta disso? Você gosta daquilo? E por que, igreja? Que Jesus não precisa ser consultado o que, que ele gosta? Aleluia. Você já pensou? Você já parou para pensar o que o teu noivo gosta? Espírito Santo. Agora eu vou falar para o noivo e noiva, no sentido espiritual. Glória a Deus. Nós temos que procurar saber o que, que Jesus, nosso noivo, gosta. Aleluia. Será que ele gosta? Aleluia. De tal atitude minha? É. Será que ele gosta de tal conversa minha? Glória. Será que ele gosta de tal comportamento meu? Aleluia. Eu tenho que saber essa palavra falando comigo. Eu tenho que saber o que o meu noivo gosta. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Nós estamos falando de arrebatamento de igreja, meu irmão. Nós estamos falando de sair desse mundo, meus irmãos. E ser arrebatado. Aleluia. Aleluia. Então nós precisamos saber o que o nosso noivo gosta. Aleluia. Aleluia. Os irmãos, eu penso que eu vim aqui trazer doutrina, não sei o que tanto, meus irmãos. Porque os irmãos têm o vosso pastor. Mas eu preciso falar para os irmãos, alertar os irmãos, ver o que o teu noivo gosta. Será que quando você estava se relacionando, você ficava um mês sem ver ele, o seu noivo, será que você ficava, quando ele chegava na tua casa, você ficava puto, você ficava quieto ali, não falava, não conversava? Glória a Jesus. Não, meus amados. Grande era Deus. Era pela alegria, né? Aleluia! Olha, está vindo meu noivo. Olha, está vindo minha noiva. E agora, e chegava, e agradava, e abraçava, e queria oferecer o melhor para essa pessoa. E Jesus é a mesma coisa, meus irmãos. Ele é o nosso noivo espiritual. Você precisa abraçar ele e ficar feliz com ele. Glória a Deus. Vem aqui, Senhor Jesus. Vamos aqui, Senhor Jesus. Vamos ficar aqui, vamos ficar só, Senhor. E vamos orar. E conversa com Jesus. Ah, mas Senhor Jesus, hoje eu não vou ajoelhar. Não vou ajoelhar, mas senta aqui comigo, Jesus. E eu quero conversar com Jesus. Porque eu faço isso. E senta aqui, Jesus. Fica aqui do meu lado. Glória a Deus. Eu preciso de uma conversa contigo, meu Jesus. Glória a Deus. E às vezes você não falava assim, para não orar, você me ama. E é a mesma coisa, Jesus falou para Pedro, tu me amas, Pedro? Aleluia, glória a Deus, aleluia. E Pedro disse, tu sabes, Senhor, que eu te amo. Aleluia. Então, isso não é um namoro, não é um relacionamento espiritual da noiva, que era Pedro, com o noivo, que era Jesus. Amém. E o Pedro, eu e eu filho hoje. Aleluia, irmão. Talvez eu não vá conseguir uma pregação, talvez tanto como os irmãos gostariam, mas em um relacionamento de Jesus. Não é só de joelho, não é só de pé, não é só sentado, mas é em todo o tempo que você puder conversar com ele. É de joelho, é sentado, é em pé.
Jesus, eu quero isso. Aleluia. Jesus, eu quero um carro novo. Aleluia. Jesus, eu quero uma casa nova. Aleluia. Meu Deus, irmão, está fazendo de Jesus um empresário. Ele quer que ele seja um patrão para ele. Os irmãos sabem aquele ditado que diz que às vezes o coração, sem uma só palavra, a pessoa que tem relacionamento com outra, ela sente. Ela sente que a outra está precisando de alguma coisa. Grande Deus. Porque é tão grande aquele relacionamento, é tão íntimo, que não precisa nem pedir, meus irmãos. Nem pedir lá, tal da casa, tal do carro. Porque o próprio Deus olha lá e agrada o coração dele. Olha o meu filho lá, o sapatinho dele. Olha o meu filho, olha o carinho dele, todo pobrinho. Aleluia. E o filho da glória a Deus, aleluia. De repente o Senhor abre o toque no coração, aquela pessoa ganha uma bênção, aquela pessoa ganha. Porque Deus agradou do coração dele. Hoje em dia, sabe por que hoje em dia o povo está desse jeito? É, me dá, me dá, me dá, como diz a Sandy Chuga lá. Lá no Provérbio fala que tem duas, não sei o que lá, é dois bichinhos lá. Ele só diz, me dá, me dá. E daí, irmão, se nós ficar só pedindo, me dá, me dá, me dá, e nós não temos nada, em troca, o que acontece se uma pessoa fizer isso para você? Chega tudo de fortão. Fulano, me dá um pedido de arroz. Tá. Fulano, eu preciso de um aceite. Tá. Só que chega um dia que a pessoa não quer mais saber de nem me ver aquele ser humano lá, toda hora pedindo as coisas. Ele simplesmente tranca a janela, põe o cadeado no portão, assonda. Deixa eu ver. Irmãos, assim é Deus, irmãos. Assim é Deus, meu Deus, só me dá, me dá, me dá, e nós não dá nada. Então, mano, é Jesus. Aleluia. Então, procure saber o que o Senhor gosta. Procure saber o que nosso Senhor Jesus gosta. Aí esse relacionamento foi tão forte, tão perfeito. Aquele relacionamento maravilhoso com Jesus. Você procura conhecer o teu noivo. Procura conhecer o teu noivo. Por favor, veja. Veja o que ele gosta. Abra a Bíblia, veja. Aleluia. E a Bíblia diz que o Espírito Santo, ele tem ciúmes. Ele tem ciúmes. Quando fala o Espírito Santo, fala Jesus, fala o Pai, fala o Filho. Ele tem ciúmes de nós. Se nós não estiver agradando o inimigo, se nós porventura começar a querer agradar o inimigo, o Espírito Santo fica com ciúmes de nós. Aleluia! Então vamos conhecer Jesus para não agradar o inimigo, agradar Jesus. Aleluia! Estou quase terminando, irmã, a mensagem, porque parece que ela não é muito grande, não. Parece que ela não é muito grande. Paulo falou que ele não se apoiava em sabedoria humana, mas no poder de Deus. Aleluia. Às vezes as pessoas se apoiam em sabedoria humana, né? Ela se apoia em sabedoria humana. Ao invés dela pegar seu filho, a sua filha, aquela pessoa que vem com problemas do lado dela, ela diz assim: ah, mas eu conheço um psicólogo, né? Eu conheço um psicólogo muito bom do teu filho, tua filha. Porque essa pessoa, ela está se apoiando em sabedoria humana. Mas nós temos que se apoiar no poder de Deus, no poder da palavra de Deus. Às vezes vocês ficam nervosos comigo, porque eles dizem, mas isso aqui que me veste de poder. Mas, irmãos, quantas vezes Jesus já curou a enfermidade minha? Quantas vezes já me curou? E eu dizia, mas o que é que eu vou fazer naquele deserto lá? O que é que eu vou chegar e consultar o quê? Meu Deus, eu sei os remédios que eles dão. Eu vou na farmácia lá e compro. Eu falo, então, já que eu não tenho dinheiro para pagar uma consulta direito, eu tenho meu médico.
batei, batei, abrir-se vos há. Espírito Santo. Mas tem uma palavra da Bíblia que diz assim: pedis e não recebeis, porque vós pedis mal. Pedireis boas coisas e ser-vos-á dado. Pedireis o Espírito Santo e vos será dado. Aleluia! Toda vez que nós vamos pedir o batismo do Espírito Santo, os dons espirituais, nós buscamos o reino, nós pedimos, pedimos, pedimos mal. Porque nós queremos as coisas para nós gastar com nossas, né, bem-estar na terra e não buscamos o Espírito Santo. Então, peça primeiro o reino de Deus. Aleluia. Peça primeiro o Espírito Santo. Podereis pedir tudo o que quiser, que será feito. Aleluia. Nós pedimos sabedoria. Podemos pedir cura divina. Podemos pedir. Aleluia. Então, irmãos, por quê? Então, os irmãos, vou terminar, irmãos. Agora, espero que os irmãos tenham entendido. Se não foi aquela mensagem tão elaborada, se foi o que o Senhor deu. Mas eu acho que uma coisa boa é nós saber sobre Jesus, né? Então, saber. Mas não ficar, é para me saber sobre Jesus, mas eu vou no culto lá. Não, procure ter relacionamento íntimo e particular dentro da sua casa. Quando você vem aqui na igreja, já venha com conhecimento. Já venha sabendo que você estudou a Bíblia na sua casa, veio já na casa do Senhor para se alimentar da palavra. Que nem tudo o pastor pode descobrir para a tua vida aqui. Mas nós lá na nossa casa, glória a Deus, aleluia. Então, irmãos, era isso mesmo que eu queria falar para os irmãos. Aleluia, que Deus abençoe os irmãos. E está perto de Jesus voltar, meus irmãos. Jesus vai vir, né? Os irmãos aqui, como é que é o nome da igreja, irmãos? Simão Sião. Comunidade Sião. Comunidade Sião. Aqui a comunidade Sião vai subir, eu lá no Sembreco. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Nós queremos se encontrar, meus irmãos. Glória. Glória a Deus. Aleluia. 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 Nós queremos se encontrar. Aleluia. Como é que nós vamos se encontrar quando estiver preparado? Eu estiver preparada. Nós temos que se encontrar. Eternamente, pastor, nós vamos se ver lá no céu. Nós vamos se relacionar, conversar. Tem alguém aqui para ficar junto?